leituras da semana. O que é que eu li nas últimas duas semanas? Nos primeiros dias de abril, terminei de ler a Jane Eyre, da Charlotte Bronte. Eu tinha este clássico já há algum tempo para acabar. Eu tinha começado a ler em novembro do ano passado, mas depois fui deixando para trás. Voltei a pegar nele em março, não só para o março feminino, mas também para o projeto Historiquices da Miúda Geek, e só vos posso dizer que gostei imenso. No entanto, tive alguns problemas com a leitura deste livro. Realmente o início não me estava a captar a atenção, estava a ter alguma dificuldade em continuar o livro, não pela escrita, mas era o conteúdo, não me estava a pegar. Estava a ficar um pouco frustrada com as coisas que estavam a acontecer à nossa personagem principal, a Jane. Mais próximo do final também houve outro momento em que também não gostei muito da história, eu não vos posso contar muito, mas como tínhamos uma personagem que era muito religiosa, e a maneira como ele estava a tentar mudar a nossa personagem principal, a Jane, estavam a fazer com que a leitura para mim não fosse muito simpática. Vamos pôr dessa maneira. Gostei imenso da Jane Eyre. Ela é uma personagem à frente do seu tempo, é uma personagem muito feminista, muito independente, uma mulher ali de armas, e por isso mesmo é um livro que eu acho que vale a pena ler. Estes dois pontos foi o que me fez não ter uma leitura mais, talvez mais agradável. O resto do livro gostei imenso, acho que para um clássico estava à espera que fosse mais difícil de ler e não foi. Se ainda não leram, recomendo. Penso que se calhar será um livro que eu vou gostar mais dele da próxima vez que o reler, e sim, é um livro que tenho a certeza que vou querer reler. O segundo livro que eu li em abril foi mais um clássico e foi Paris é Sempre uma Festa, ou A Movable Feast, do Ernest Hemingway, que era o clássico de março-abril do Clube dos Clássicos Vivos. Eu vou deixar o link para o Clube dos Clássicos Vivos na descrição. Este livro, eu estava à espera que fosse um romance e afinal é um livro de não-ficção. Foi o primeiro livro que eu li do Hemingway e gostei da escrita do autor, mas estou à espera que a escrita dos romances dele seja um pouco diferente da escrita deste livro. Este livro eu vejo como uma espécie de uma coletânea de crónicas escritas no final dos anos 40 e início dos anos 50, e retratam Paris dos anos 20, quando o autor era jovem e vivia em Paris. É muito interessante ver o retrato de Paris dos anos 20. Algumas coisas não foi surpresa para mim, porque os anos 20 é uma época por qual eu tenho algum interesse, e Paris dos anos 20 era realmente um Paris que estava repleto de artistas e escritores, e alguns deles, principalmente os artistas plásticos, normalmente interessavam-me, e por isso mesmo eu tinha já alguma ideia de como era realmente Paris naquela época. Mas é sempre interessante ver pelos olhos de uma pessoa que realmente viveu essa época, e ver também a maneira como ele lidava com os outros artistas, como ele lidava com o próprio processo criativo. Essa talvez tenha sido uma das minhas partes preferidas do livro. Eu gostei. Tem algumas coisas que nós nos podemos questionar se realmente quão verídicas são estas crónicas, visto que o autor não escreveu tipo diário, ou seja, não as escreveu quando elas estavam a acontecer. Foram coisas que ele, quando era muito mais velho, escreveu e refletiu sobre elas, sendo que esta obra só foi publicada após a morte do autor. No entanto, se nunca experimentaram ler Hemingway e se estão receosos, talvez não seja um mau livro para começar, somente se tiverem interesse sobre a vida em Paris, no início do século XX. Depois li uma banda desenhada, Borgia, do Alejandro Jodorowsky e o Mil Manara.
para o projeto Historiquices da Miúda Geek, a família Borgia, aliás, não é família Borgia, é Lucrécia Borgia, é o tema da Historiquices de Abril, e por isso eu li uma, reli esta banda desenhada, que eu penso que já tinha lido, se não toda, pelo menos já tinha lido o primeiro volume. Desta vez eu li os 4 volumes, mas vou contar como se fosse só um livro. O primeiro volume é Borgia, Blood for the Pope. O segundo volume, The Power and the Incest. O terceiro, The Flames of the Pyre. E o quarto, The Price of Vanity. O que é que nós acompanhamos ao longo desta banda desenhada? Vamos acompanhar a queda, a subida ao poder e a queda da família Borgia de uma maneira muito sintética. São apenas 4 volumes, portanto não dá para estender muito a história, nem explorar tudo aquilo que existe e se sabe sobre os Borgia. Para quem está interessado em saber mais coisas sobre os Borgia, ou para começar, talvez seja um bom ponto de partida. Lê-se rapidamente. Eu gosto imenso da arte. Obviamente que tanto os Borgia como estes artistas têm umas cenas que se calhar são para maiores de 18, têm algumas cenas, chamemos-lhe gráficas. Eu gostei e pronto, e realmente fico com vontade de ler mais coisas sobre os Borgias, porque pronto, iremos de conteúdo sobre um pouco a pouco. Em termos de arte, é 5 estrelas, eu gosto imenso. Para o meu projeto Abril Contos 1000, já li bastantes contos, até à data 14. Comecei por ler 3 contos da Flannery O'Connor, li o Wildcat, que é sobre um gato selvagem. O segundo que li foi The Crop, e é sobre uma escritora e como ela se perde nos seus próprios pensamentos em vez de escrever. E o terceiro, The Turkey, é talvez daqueles que eu gostei mais destes 3, que é sobre um peru, o miúdo a tentar apanhar um peru selvagem. Depois li 2 contos do Lovecraft, que um deles por acaso gostei imenso. Aquele que eu gostei foi A Sombra sobre Innsmouth, fala sobre o porto de Innsmouth e das coisas estranhas que existem naquele porto. Os contos de Lovecraft não vale a pena a pessoa saber muito, muitas descrições sobre o que é que cada conto fala, porque eu acho que a descoberta e a pessoa tentar perceber por ela própria o que é que está a acontecer é a parte engraçada da coisa. O que eu acho muito interessante nestas edições da saída de emergência é que quase cada um dos contos foi traduzido por pessoas diferentes. Mas se nós não soubéssemos, ou se não tivesse lá escrito, acho que há um... As edições e as traduções estão coerentes umas com as outras. E o português pode não ser... O português não é o mais corrente de sempre. O que é interessante, porque a minha opinião é que eles tentaram, quando fizeram a tradução dos contos, tentaram que a escrita fosse semelhante à escrita da época, o que eu acho que é muito interessante. Eu acho que isto torna estas edições mais interessantes. O outro conto que eu li do Lovecraft é muito pequeno e chama-se Com a Lua. O universo do Lovecraft é muito interessante, é muito próprio. E o horror que normalmente está presente em Lovecraft é um horror relacionado com criaturas extraterrestres, criaturas cósmicas e outras palavras assim um pouco mais difíceis que eu agora assim de cabeça não me recordo. É um universo muito interessante. Eu acho que ele estava muito à frente do seu tempo e por isso mesmo hoje continua a ser relevante ainda hoje. E por último, eu li os contos deste livro que se chama A Salvação de Wang Fu e Outros Contos Orientais, de Marguerite Yourcenar. Este livro foi-me oferecido pela Cristina, do canal Books and Beers, Beers and Books, e eu gostei imenso dos contos. Eu não sei se já tinha lido alguma coisa da Marguerite Yourcenar, eu sei que já tinha começado a ler As Memórias de Adriano há muitos anos atrás, quase há 10 anos atrás,
E depois, não sei porquê, deixei, parei a leitura e nunca mais retomei. Obviamente que estes contos são num registro completamente diferente, mas eu gostei imenso deles. Eu vou dizer quais são os contos e quais foram os meus preferidos. A Salvação do Wang Fu, que eu gostei imenso. O segundo, O Sorriso de Marco. O terceiro, O Leite da Morte, foi um dos meus preferidos. Um pouco tétrico ou macabro, como queira, mas eu gostei imenso. Acho que dava uma banda desenhada espetacular. O quarto foi O Último Amor do Príncipe Genghi, que também foi um dos meus preferidos. Quinto, O Homem que Amou as Nereidas, outro que eu gostei imenso. O sexto, Nossa Senhora das Andorinhas. Sétimo, A Viúva Frodizia. Oitavo, Cali Decapitada. E este foi aquele que eu gostei menos porque eu acho que não percebi o contexto da história. Ou não percebi o final do conto. E por isso mesmo foi aquele que eu gostei menos. Mas é algo que eu quero revisitar no futuro. O nono, O Fim de Marco Kraljevic. E o último, A Tristeza de Cornelius Burke. São todos com temas muito variados. E eu achei piada porque no final do livro existe um post-scriptum em que a autora fala sobre onde é que ela se inspirou para cada um dos contos. E realmente alguns dos contos fazem-me lembrar os contos tradicionais. Eu gostei imenso. Vou ler mais coisas da Margaret Yourcenar. Leituras em curso. Continuo a ler o The Goldfinch da Donna Tartt. Até meio do livro nós acompanhamos um pouco a infância, sim, a adolescência do Theo, que é a nossa personagem principal. E agora no capítulo 9, finalmente, voltamos ao presente. Eu estou muito curiosa por aquilo que vai acontecer a seguir. Continuo a ler, neste caso, a ouvir a versão áudio do Poço da Ascensão, do Brandon Sanderson. Estou a gostar, mas está a ser uma leitura muito lenta. Comecei a ler Equal Rights, do Terry Pratchett, que já está a ser um livro hilariante, como quase todos os livros do Terry Pratchett, que eu li até agora. Este é o terceiro livro da série Discworld e é o primeiro da série das bruxas, apesar de haver pessoas que o considerem como um livro sozinho. E eu acho que isto vai ser muito interessante. Tenho pena de não me ter apercebido do tema dele no mês passado, porque teria sido apropriado para ler. Este livro é sobre a primeira mulher que se torna feiticeira. A parte de trás diz-nos que o feiticeiro Drum Billet, a última coisa que ele fez antes de morrer, foi passar o Staff of Power. Seria o quê? O equivalente à sua varinha. Para o oitavo filho do oitavo filho. Infelizmente, para os seus colegas que vêm, que são chauvinistas, para não dizer misóginos, que vivem num mundo que é da magia, que é muito chauvinista e misógino, ele esqueceu-se de verificar qual era o sexo do bebé. Significa que neste livro a nossa personagem principal é a Esk, que vai ser a primeira feiticeira mulher. Acho que vai ser muito interessante. Foram estas as minhas leituras das últimas 2 semanas. E vocês? Leram muito nestas últimas 2 semanas? Já leram algum conto para o Brilho Contos Mil? Que livros andam a ler? Digam-me nos comentários e até ao próximo vídeo.